Boa tarde, quinto ano. Como vocês estão? Tudo bem? Espero que sim. Espero que vocês continuem ainda se cuidando, se protegendo. Se tiver que sair de casa, sair sempre com máscara, usar bastante álcool na mão e, se possível, lavar sempre as mãos. Combinado? Mas agora, vamos para os trabalhos? Peguem o livro de ética, isso mesmo, cidadania, moral e ética, na página 140. Na página 140 nós vamos falar sobre as ONGs, tá? Ó, nós vamos ler a 140, 141 e vocês vão fazer a 142, 143 e 144, ok? Então vamos lá, as ONGs. As ONGs, gente, são organizações não governamentais, tá? São instituições formadas por grupos de pessoas que se organizam em defesa, né, de um determinado objetivo, para o quê? Para a manutenção da sociedade. Isto é, são pessoas que associam sem fins lucrativos e sem ligação nenhuma ao órgão governamental para defender causas que significam muito para a preservação e a defesa da cidadania. Tá? Essas instituições se mantêm com doações, inclusive dos órgãos governamentais, mesmo que sejam associações de pessoas comuns, sem ligações com os governos. Tá? Elas formam e informam a sociedade sobre os direitos e trabalham para minimizar a falta de políticas sociais que afetam a dignidade das pessoas e de todos os âmbitos ligados ao referencial de uma vida cidadã. As ONGs podem ser em diversas realidades e trabalham também com uma diversidade de objetivos. Crianças carentes, idosos em situações de abandono, espécies de extinção, moradores de rua, minorias étnicas e etc. Elas são muito importantes para ajudar na construção de uma sociedade justa e solidária. Tá? A ONU é uma organização das Nações Unidas, tá? Não confundam ONGs com ONU, tá? ONGs são organizações não governamentais. ONU, Organização das Nações Unidas, que ela foi fundada em outubro de 1945, na cidade de São Francisco, Califórnia, Estados Unidos, tá? A ONU, Organização Nacional das Nações Unidas, é uma organização constituída por governos da maioria dos países do mundo. É a maior organização internacional cujo objetivo principal é criar e colocar em prática mecanismos que possibilitem a segurança internacional, desenvolvendo no desenvolvimento econômico, tá? Definição das leis internacionais a respeito também dos direitos humanos e do progresso social, tá? Aqui nós temos, quando foi fundada logo após a Segunda Guerra Mundial, contava com a participação de 51 nações. Ainda no clima de pós-guerra, a ONU procurou desenvolver mecanismos multilaterais para evitar um novo conflito no âmbito mundialmente, tá? Atualmente conta com 192 países membros, sendo que 5 deles, Estados Unidos, China, Rússia, Reino Unido e França, fazem parte do Conselho de Segurança, né? Este pequeno grupo tem o poder de veto para fazer, só para resolver as coisas da ONU, tá? Ó, a sede principal da ONU fica na cidade de Nova York e seus representantes definem, através de reuniões constantes, leis e projetos sobre temas políticos, administrativos e diplomáticos internacionais. A ONU está dividida em vários organismos administrativos, como, por exemplo, a Corte Internacional de Justiça, Conselho Econômico e Social e Assembleia Geral, entre outros. A Carta das Nações Unidas define os objetivos principais da ONU. Tá? Os objetivos principais da ONU são defender os direitos fundamentais do ser humano, garantir a paz mundial, colocando-se contra qualquer tipo de conflito armado, buscar mecanismos que promovam o progresso social das nações, tá? Criar condições que mantenham a justiça e o direito internacional. Ok? Aqui tem um pedacinho que vocês sabiam. As línguas oficiais da ONU são inglês,
francês, russo, mandarim, espanhol e árabe. Desde 2 de janeiro de 2017, a ONU é presidida pelo secretário-geral português António Guterres, tá? Ele substituiu o sul-coreano Ban Ki-moon. A ONU é mantida através de contribuições financeiras feitas pelos países membros, e os países que mais contribuem são Estados Unidos, Japão, Alemanha, Reino Unido, França, Itália e Canadá. Dia 24 de outubro comemora-se o Dia da ONU. Tá? Agora façam os próximos exercícios e daqui a pouco a tia volta para corrigir. Dia 142, o que são as ONGs? São instituições formadas por grupos de pessoas que se organizam em defesa de um determinado objetivo que consideram importante para a manutenção da sociedade. 2. Quais causas você considera importantes para serem trabalhadas pelas ONGs? Por quê? Pessoal, tá? Número 3 também, ó, pessoal, ok? Vocês vão pesquisar. Número 5, marque com um X no que caracteriza uma ONG. Ó, entidade sem fins lucrativos e fundada pelos valores da democracia, igualdade, liberdade e diversidade. Então, vocês vão marcar essas duas aqui. Sobre a ONU, responda as perguntas. Quando foi criado? 24 de outubro de 1945. Por quantos países é formada? 192 países. Quais são as suas línguas oficiais? Inglês, francês, russo, mandarim, espanhol e árabe. Quais são os países que mais contribuem financeiramente com a ONU? Estados Unidos, Japão, Alemanha, Reino Unido, França, Itália e Canadá. Qual é o objetivo principal da ONU? Criar e colocar em prática mecanismos que possibilitem a segurança internacional e desenvolvimento econômico, a definição de leis internacionais, o respeito dos direitos humanos e o progresso social. Número 8, qual a importância para a sociedade atual, pessoal? Na página 144 tem um texto, Era Uma Vez, o Diamante, tá? Vocês vão ler, de Antônio de Mello, vocês vão ler e vão responder, tá? É resposta pessoal.